entendeu? Não adianta eu falar que a cirurgia, meu cirurgião plástico, meu produto de beleza, geneticamente é uma coisa muito importante, a genética. E tá mantendo essas coxas duras, esses braços, como? Eu faço academia. Tomo um tal de... Geléia real. É horrível. É, eu falava, não, eu quero ficar com essa pele, com essa vitalidade, fui comer. Bicho, o negócio é muito ruim. É cocô de abelha. Não é cocô, não. É cocô de abelha. É a forma colmeia, ela bota o mel, não é isso? Sim. Aquele mel é tirado da colmeia e vira o mel. Mas esse mel da abelha mor, que é a abelha rainha, ele tem propriedades de proteção a todos os seus órgãos, o fígado, o rim. Quer dizer, eu não sei se também isso daí é tudo da boca pra fora. Olha, gente, é tudo junto. É alimentação, é exercício físico. E se aborrecer muito? Se aborrece bastante, que no dia seguinte seu astral tá lá em cima.